Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui está tudo bem, graças a Deus. Aqui é a Jerusa do canal Plantando e Colhendo no Bacuri, juntamente com seu esposo Antônio. Agora eu vou mostrar uma coisa para vocês. Eu plantei de semente uma mão assim, do tamanho desse aqui, ó, quando eu cheguei. Eu gosto muito de mamão. Eu e o Antônio adoramos mamão, gostamos muito. Adorar só a Deus, né? Mas nós gostamos muito de mamão. E aqui tem até essas mudinhas aqui, vem, pezinho de mamão. Então, vou mostrar para vocês como que está. Olha, com 2 meses e pouco, olha o tamanho do pé de mamão, da semente que eu plantei, assim que cheguei aqui. Olha que lindo. Isso aqui é o mamão papai. Olha o tamanho do mamão e a lindeza. Eu estou encantada com o meu pé de mamão. Olha para aqui, ó. Eu já pus ele na terra. Eu tenho mudinhas ali também, outras mudinhas. Mas isso aqui eu plantei da semente. Já está desse tamanho aqui. Agora eu tenho também isso aqui, ó. Esse aqui foi a minha sobrinha que trouxe a muda. E a gente plantou aqui. Olha que lindo que está esse pé de mamão. Esse aqui ainda não está produzindo. Ele está criando galhos. Logo eu creio que ele vai produzir. Está vendo como ele está? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, como está o outro. Esse aqui é outro pé de mamão. Dá uma olhada aqui. Eu fiquei surpresa de ver desse tamanho. Olha o tamanho do pé de mamão. Olha só o tamanho dele. Dá uma olhada aqui, ó. Olha o mamão que ele já tem aqui, coisa mais linda. Tá vendo? E flores, ó. Ó quantas flores que tem. Dá uma olhada. Eu estou encantada, viu, com isso tudo. Isso é a mão de Deus. Só pode ser. Tá muito lindo mesmo. Olha aí, ó. Aquelas mudinhas que vocês viram lá também, elas estão desenvolvendo. Nós vamos plantar todas. Olha isso que vocês estão vendo no chão, é tudo melancia. Esse pé de melancia deu muito. Então veja só. Tá vendo que lindo? Vale a pena plantar, não é verdade? Então é isso. Olha, esse aqui é o nosso pé de maçã. A gente trouxe essa muda de São Paulo. Quando a gente veio de viagem, ele sofreu muito estresse, né, da viagem por causa do calor. Eu achei até que eu ia perder essa muda. Mas olha que lindo que tá. Agora vamos aguardar a produção, né? Ele tá bem, ó, bonito, as flores, as folhas bem verdinhas, ó, vendo? Tá brotando folhas novas, que lindo. Folhas novas. Então ele já tá bem enraizado, estruturado, né? Agora a gente vai aguardar a produção de maçã. Eu estou ansiosa, que meu sonho era ter um pé de maçã. Agora nós vamos aguardar, né, ver se vai realmente produzir, como que vai ser, tá bom? Assim que nascer a maçã aqui, vocês vão ser a primeira a ver. Quer dizer, eu vou ser primeiro, né, mas vocês vão ver também. Tá bom? Então é isso. Anoitecer no Bacuri. Olha só que coisa linda. Boa noite para vocês. Bom descanso. Tudo aqui é lindo. O amanhecer, o entardecer e o anoitecer. Olha aí. Fica essas imagens para vocês.